Muito bem, renovadas saudações. Vocês devem estar questionando, mas o que é filosofia da ciência? Deve ser muito difícil, não é? Conforme a Mirna sugeriu a questão logo de início, é muito difícil filosofar? Sim ou não? Sim? Não, gente, qualquer um pode filosofar. Logicamente, existem textos que são mais complexos, mas o emprego da lógica pode ser feito por qualquer um. Portanto, filosofar é uma atitude, não é que nós devamos saber conhecer tudo. Não, é uma atitude, é um questionamento, é um processo de raciocínio, mas qualquer um pode chegar e de forma simples. A filosofia é simples, não é complicada não, como dizem. O que é, então, a filosofia da ciência? A filosofia da ciência é a parte da filosofia que vai se preocupar com a ciência, mas ela vai se preocupar do modo como a ciência deve se conduzir para chegar ao conhecimento legítimo. Então, ela vai pensar qual deve ser o método, qual deve ser o processo de conhecimento, como é que deve ser o raciocínio. Tudo isso é preocupação da filosofia da ciência. E eu pergunto a vocês, como é que nós, espíritas, devemos pensar a ciência? Eu não quero ter a pretensão de dar uma resposta absoluta aqui. Esse aqui é antes um questionamento, não é? Uma sugestão, do que uma última resposta. Vamos pensar juntos. Foi lendo o livro de Emmanuel, O Consolador, uma obra maravilhosa e que me inspirou muito, que eu trouxe, então, esse texto para vocês. Emmanuel, logicamente, nos fala sobre a filosofia, e ele nos diz o seguinte, me acompanhem. A filosofia constitui, de fato, a súmula das atividades evolutivas do espírito encarnado na Terra. Então, ela é a síntese de todas as atividades. Suas equações são as energias que fecundam a ciência, espiritualizando-lhes os princípios, até que, unidas uma à outra, indissoluvelmente penetrem o átrio divino das verdades eternas. Que coisa linda! Então, as equações da filosofia fecundam a ciência, ou seja, a filosofia está na base da química, da biologia, da física e de todas as demais ciências. É essa que é a proposta de Emmanuel. Pensar a ciência a partir da filosofia. Até que unidas penetrem o átrio. O átrio seria como que um hall de entrada num edifício, num palácio, num templo. Então a filosofia é a porta de entrada que dá acesso a todas as outras portas, quais sejam todas as outras ciências. Eu pergunto então a vocês, como a filosofia espírita pode servir de base para a química, para a física, para a biologia e para as demais ciências? Emmanuel faz uma classificação das várias ciências. Primeiro, ele chama de ciências fundamentais a química, a física, a biologia, a psicologia e a sociologia. Química e física, que seriam ciências relativas à matéria, não é? A biologia relativa à vida, e psicologia e sociologia, que ele chama de ciências intelectuais. O que é importante aqui? A biologia, que é a ciência da vida, e é sobre ela que nós vamos abordar mais calmamente, falando depois sobre as parábolas. Mais adiante, nós temos as ciências abstratas. Emmanuel comenta que a matemática e a estatística são ciências que nos ajudam a pensar a matéria, os produtos materiais, mas a lógica já é uma ciência importante. Por quê? A lógica nos ajuda a pensar a ciência da vida, né? Como a lógica nos ajuda a pensar todas as ciências. E ele vai adiante. Ciências especializadas, astronomia, meteorologia, botânica, zoologia. Mas ele afirma que essas ciências, na verdade, colaboram com as ciências fundamentais, embora tenham seu valor. E depois as ciências combinadas, que são a história, a geografia e geologia, que ele também fala que, embora as ciências compartimentadas, elas contribuem para um saber integral. E, por último, as ciências aplicadas, a agricultura, a medicina
a educação e a economia. E Emmanuel afirma que aqueles que vêm para desenvolver essas ciências, na verdade, são espíritos missionários, que eles vêm para colaborar com a humanidade, com a sociedade. É muito bonito isso que ele afirma. Mas vamos voltar às ciências fundamentais, que nós vamos ficar só nelas hoje, senão nós daria para ficarmos um dia inteiro aqui refletindo sobre todas essas ciências. A química. O que afirma Emmanuel sobre a química? Será que eu pulei uma? Não. Não. Aliás, nós temos aqui um professor de química. Cadê o professor de química? Foi embora? Se na sua base estão os átomos, na mais vasta expressão de diversidade, mesmo assim tenderá sempre para a unidade substancial, em remontando com as verdades espirituais as suas fontes de origem. Então, por mais que a gente veja na teoria atômica o fundamento para a matéria, né, seria a teoria basilar da matéria, nós temos que buscar, antes do átomo, a unidade substancial que deu origem ao átomo. Essa unidade substancial é, lógico, uma substância, e enquanto substância, ela é em si, ela é por si, ela é, portanto, o princípio espiritual. O princípio espiritual está na base da formação das partículas, dos átomos, dos corpúsculos. E é esse princípio espiritual que Emmanuel vai dizer que é da alçada da filosofia e que é a fonte de origem da ciência. Olhem que maravilha isso. Não nos basta tão somente afirmar a ciência que estuda a natureza, se nós não buscarmos os fundamentos, a origem primeira de todos os corpos e os seres da natureza. A física. A ciência, propriamente humana, poderá estabelecer bases convencionais, mas não a base legítima em sua origem divina, porquanto os átomos e elétrons são fases de caracterização da matéria, ou seja, átomos, elétrons, já são caracterização, me desculpem, ou seja, já são uma matéria segunda. Importa remontar a esta origem divina. Emmanuel não fala nem matéria primeira, ele não está falando da substância material, ele está falando da origem divina, e a origem divina aqui é o princípio espiritual. Portanto, essa parte da filosofia que vai estudar o princípio, a ciência dos princípios, é a metafísica. Então, qual é a nossa tese? Que a metafísica espírita deve estar na base da química, da física e da biologia. Ainda na física, Emmanuel afirma, estudos recentes da matéria vos fazem conhecer que os seus elementos se dissociam pela análise e que toda energia volta ao reservatório do éter universal. Só na inteligência divina encontramos a origem de toda a coordenação e de todo equilíbrio. A física da Terra não poderá prescindir da lógica com Deus. Maravilhoso, né, Elê? O que é essa lógica com Deus? Como é que Deus opera para dar surgimento à matéria e aos corpúsculos? Ele opera por análise. Está aqui. Se dissociam por análise. Análise é divisão. Então, para a lógica divina, tudo começa de um substrato material, de uma substância material. Essa substância material, por segregação, dá origem aos átomos. Que maravilha! Assim como nós começamos pela nossa lógica, dividindo também as ideias, do mesmo modo Deus, ele dá origem ao mundo material por divisão da matéria elementar. A biologia, no centro de todas está a biologia, significando a ciência da vida
em suas profundezas, revelando a transcendência da origem, o Espírito, o Verbo divino. Seus enigmas profundos são os mais nobres apelos à realidade espiritual e ao exame das fontes divinas da existência. Então vejam, a ciência da vida em suas profundezas revela o quê? A transcendência da origem. Vida tem uma origem transcendente. Vida tem origem em Deus. Deus é vida na alma. Deus é esse ser que dá origem à vitalidade na natureza e a todos os demais seres. Portanto, a origem é o Espírito divino, o Espírito absoluto. A origem é o Verbo divino. Nós podemos entender aqui também por Espírito a presença de Deus em forma de princípio espiritual. Esse que é gerador de vida na matéria, dos seres inorgânicos, orgânicos, reino vegetal, animal, até chegar no homem. A origem é, portanto, divina. Imaginem a biologia pegando por este lado os fundamentos transcendentes da própria ciência, o quanto que ela não se enriqueceria. Portanto, a biologia pode ser considerada um apelo à realidade espiritual e não simplesmente uma ciência material. É ela que nos ensina as fontes divinas da existência. E a fonte divina não é de origem puramente científica, mas de natureza metafísica. Emmanuel nos traz uma colocação sobre espírito e matéria que eu achei interessante trazer para vocês. Ele diz o seguinte: os dois elementos, né, os dois elementos primordiais, espírito e matéria, são estados diversos de uma essência imutável, chegando desta forma a estabelecer a unidade substancial do universo. Ora, espírito e matéria são dois elementos. Como é que nós podemos falar em uma unidade? Eu tive que pensar muito quando eu li isso, para entender o que Emmanuel quis dizer. Ele quis dizer que, na verdade, são dois elementos de natureza diferente. Espírito é uma coisa, matéria é outra. Naturezas heterogêneas. Mas não existe divisão na natureza entre um e outro. Na natureza é tudo uno. O espírito é a realidade positiva porque é o agente, é o determinante da matéria. Mas o que existe, na verdade, é uma unidade. E é esse monismo que caracteriza a filosofia espírita, como exalta o nosso querido Herculano Pires. Chegamos, então, nas parábolas. Afirma Jesus em Mateus, capítulo 17. Vocês conhecem. Muitas das coisas que vos digo ainda não compreendeis. E muitas outras teria a dizer que não compreenderíeis. Por isso é que vos falo por parábolas. Mais tarde, porém, enviar-vos-ei o Espírito da verdade, que restabelecerá todas as coisas e vô-las explicará todas. Então vejam, num primeiro momento, Cristo trouxe todos os ensinamentos através de parábolas, porque nós não entendíamos. Mas não é só por causa disso. Na verdade, as parábolas trazem ensinamentos sobre a natureza, e os mesmos ensinamentos que se dirigem à natureza podem se dirigir à natureza humana. Então não é que ele falava tão somente de historinhas sobre a natureza. Não. O que ocorre na semente da terra ocorre na mônada dentro de nós. O que ocorre na natureza ocorre no homem. Por isso que era necessário que viesse o Espírito da Verdade para esclarecer todas essas coisas. E é a metafísica que vai esclarecer essa ciência da natureza, particularmente a biologia que fala sobre a temática das parábolas. Portanto, é muito importante que nós conciliemos a religião,
se podemos considerar o cristianismo como uma religião. Já sabemos a diferença, não é, entre uma religião formal e a religiosidade propriamente. A importância de se considerar a ciência para que se possa compreender o cristianismo. Kardec, mestre de Lyon, nos ensina o seguinte: elas, as religiões, não compreendem que assimilar as leis da natureza que a ciência revela é glorificar a Deus em suas obras. Vejam, assimilar as leis da natureza é glorificar a Deus. A religião, apreciando a ciência, ela está glorificando a Deus e não negando. Uma religião que não estivesse por nenhum ponto em contradição com as leis da natureza, nada teria que temer do progresso e seria invulnerável. Uma religião que enfrentasse a razão, a ciência, face a face, nada tem que temer, porque a ciência vem antes comprovar, corroborar do que negar. E através da revelação do Espírito da Verdade, essa síntese foi possível, até então não tinha sido ainda possível. Embora houvesse várias tentativas louváveis. Conforme nós vimos na palestra há pouco, o processo do conhecimento se dá através dos três modos de conhecimento. Primeiro, a percepção. O que afirma Kardec, não eu, sobre a percepção? Ele diz o seguinte: os nossos órgãos materiais não podem perceber as coisas da essência espiritual. Ou seja, eu posso conhecer o princípio espiritual pelos sentidos? Eu posso ver, ouvir, tocar? Não. Não é da alçada dos sentidos, portanto, não é da alçada também do método experimental. Posso chegar pelo raciocínio? Pode, pelo raciocínio, chegar a conhecer-lhe os atributos necessários. Então, pela razão, pela lógica, eu vou chegar nos atributos de Deus e vou chegar nos atributos do princípio inteligente e do princípio espiritual, pela razão. Mas, ainda, é pela intuição, unicamente com a visão espiritual, é que podemos ver os espíritos e as coisas do mundo imaterial. Somente a nossa alma pode, portanto, ter a percepção de Deus. Efetivamente, mesmo na ciência, importa a intuição para que se possa perceber por detrás da materialidade essa origem divina, esse princípio espiritual que é fecundo, que é gerador da própria natureza. Essa é a forma de conhecimento espiritual por excelência, porque nos permite ver além dos sentidos, além da matéria em sua solidez, para verificarmos a fonte fecunda, geradora da vida, geradora do amor. E é através da intuição que eu convido a todos a pensarmos juntos as parábolas. Sobre o que falam as parábolas? Sobre a natureza. E logo na parábola do semeador, me perdoem, afirma Mateus no capítulo 13, dizendo isso, clamou: quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Que ouvidos são esses? Será que nós ouvimos as parábolas com a audição material? Será que nós verificamos tão somente a letra? Será que nós simplesmente vemos materialmente a natureza, ou nós podemos sentir algo mais? Essa percepção espiritual é que nos faculta ver essa essência divina por detrás da natureza e, portanto, o significado real das parábolas. É importante não ouvir, mas é importante uma auscultação espiritual. Ouvir, mas ouvir com a alma. Vejamos a parábola da semente.
em que afirma o Cristo: o reino de Deus é como se um homem lançasse a semente à terra. A semente germinasse e crescesse sem ele saber como. A terra por si mesmo produz frutos. Primeiro a erva, depois a espiga e por último o grão. Então vejam, o reino de Deus é a semente lançada na terra. A vinha é a semente lançada na terra. É o reino de Deus. Agora, a semente cresce por si só. Ela germina por si só. Ela germina por si só na natureza, porque ela é sementinha natural. Ela vira grão, erva, depois espiga e por último grão. Ela cresce, ela germina, ela cresce, dá fruto, floresce. Do mesmo modo, no homem, a sementinha da palavra de Deus cresce, se manifesta, se revela gradativamente nos vários momentos da história. O que eu quero dizer? O mesmo processo do princípio espiritual na natureza é o processo de revelação da verdade no interior do homem. Portanto, a semente cresce e germina, ninguém sabe como. Efetivamente, existe necessariamente um princípio gerador, que é gerador das formas, que é gerador da vida, que a ciência não abarca, mas que a filosofia espírita nada tem a temer, porque ela é o verdadeiro autêntico, me perdoe, ela é o autêntico gerador da natureza e da vida. Efetivamente, tudo subsiste por si só, tudo gera por si só, tudo germina por si só, ou seja, o princípio espiritual se basta por si mesmo. A parábola do grão de mostarda. O grão de mostarda é uma hortaliça, vira uma hortaliça enorme. É uma semente pequeniníssima, talvez a menor delas, mas cresce, torna-se uma árvore frondosa. Jesus se refere à semente de mostarda quando ele fala da fé e quando ele fala do reino de Deus. O reino de Deus e a fé são semelhantes a um grão de mostarda. Na natureza, essa semente é poderosíssima. Ela tem o poder revulsivo, ela se deriva na natureza por si só. Sendo a sementinha na fé, da fé dentro no homem, ela também tem um poder revulsivo, ela se contagia, ela cresce, ela se multiplica infinitamente. É o mesmo processo da semente de mostarda e a semente da fé. Isso nos faz lembrar, é uma dedução e não a verdade última, que Aristóteles afirma que na natureza nós temos a potência e temos o ato. A potência é a capacidade, é a aptidão, que é o caso da sementinha. A potência é a aptidão, é a capacidade. E o ato seria já a ação, já manifesto. Então nós temos a sementinha como sendo a potência e a sua manifestação como sendo ato. Ora, qual é o significado do nosso existir? É justamente fazer com que esse grão de mostarda se torne uma árvore e produza frutos. Do mesmo modo que a sementinha da fé há de se manifestar como essência divinal e multiplicar os seus frutos dentro de nós mesmos em forma de potência espiritual. Parábola do filho pródigo. Temos os dois filhos. Um ficou em casa, guardou os seus talentos, ficou temeroso. O outro saiu, esbanjou, se divertiu. Mas eis que um dia ele volta para casa. Eis que um dia ele pega de novo, volta por o caminho da perfectibilidade. Esse caminho da perfectibilidade é o caminho de volta a si mesmo. Ele volta-se para o Pai, volta-se para a sua interioridade, volta-se para o princípio espiritual.
e busca gradativamente se ajustar a esse princípio, a ele se adequar para que ele possa ser feliz. Então essa parábola pode simbolizar também o conhecimento por parte do homem da sua essência, que ele volta para o caminho da verdade, ele volta para o Pai, mas ele volta interiormente. Depois de ter passado tantos anos alienado no mundo lá fora, no mundo da matéria, agora ele volta para a sua consciência feliz e encontra com o Pai nele mesmo. A parábola dos talentos. O que são talentos, se não a nossa potencialidade? Existem aqueles que possuem muitos talentos e lhes são ainda acrescentados mais. Não é assim que afirma a parábola? E aqueles que têm pouco, o pouco que têm lhes é retirado. Não é assim? Me ajudem a lembrar. É isso? O que tem lhe é acrescentado. O que não tem é tirado. Como é que nós podemos explicar isso? Analogia com a matéria não dá certo. Não é? Vejam, é como uma luz. Uma luz, quanto mais ela manifesta, mais ela se fortalece. Quanto mais ela se fortalece, mais ela se dissemina e se manifesta e ilumina. Agora, aquele que já não possui a força, a luz, ele diminui a si mesmo e não se gera. Efetivamente, aquele que multiplica os talentos, ele gera dentro de si mesmo. E gerar dentro de si mesmo é multiplicar essa potencialidade e manifestá-la. E quanto mais ele acrescenta, mais se manifesta nele mesmo. Portanto, o próprio manifestar é um acrescentar a si mesmo. Aquele que se fecha, que fica fechado em si mesmo, que não se manifesta, que vive uma vida isolada, que não descobriu a alegria da comunhão com os demais, não tem como multiplicar em si mesmo esta semente divinal, senão transmitindo-a aos outros. Portanto, aquele que já tem será multiplicado, porque ele vive, porque se tornou alto, ato, se tornou manifesto, não é mais simples potência. A parábola da figueira seca. A figueira é gerada na natureza por quem? É gerada pelo princípio espiritual. Mas o homem também é gerado pelo princípio espiritual. Ora, se a figueira não absorve da raiz, da seiva, ela não cresce. Ela se esgota. Da mesmo modo, existem aqueles homens que não se nutrem na seiva e que, portanto, não se regeneram, não se geram, não manifestam a luz em si mesmos. E o que dizer daqueles sistemas infrutíferos, particularmente os materialistas, que trazem teorias e teorias, mas é uma teoria sem fecundidade, é uma teoria sem fonte, porque é uma teoria sem origem divina. É uma teoria que não é fecunda, é uma teoria que vem do nada e que, portanto, nada gera e que, como não vem do nada, certamente um dia será reconhecida como sendo parcial e não como sendo a verdade total na humanidade. Efetivamente, a verdade deve ser gerada por essa sementinha divinal, a verdade deve ser gerada por esse princípio espiritual, que é a fonte fecunda do cientista, do intelectual, do religioso, do filósofo, do caridoso. Parábola dos lavradores maus. O Senhor tomará a vinha desses malvados e a arrendará a outros que lhe darão os frutos no próprio tempo. O Senhor tomará a vinha desses malvados. O que é a vinha? A vinha é onde foi plantada a semente, a palavra de Deus. A vinha é toda a humanidade.
me perdoem, a seara é a humanidade, a vinha é onde foi plantada a palavra de Deus. O lavrador quem é? Eu falei que eu ia colocar vocês para filosofar hoje. Quem é o lavrador? O Cristo. Os lavradores, aqueles que pregam a religião, a seara é a humanidade, a vinha é a palavra de Deus. E Jesus é o lavrador por excelência, porque ele fez com que a sementinha germinasse na humanidade e até hoje continua frutificando, florescendo e ainda florescerá muito. Mas existem aqueles lavradores que não descobriram ainda como aurir da própria seiva para transmitir as sementes para os demais. Existem aqueles lavradores que fazem com que a sementinha seque, a árvore não cresce, não dá frutos. E tem mais, aqueles lavradores que fazem com que as pessoas venham buscar as sementes, mas eles não sabem nutrir as sementes com as sementes. São aqueles lavradores que misturam, por vezes, o que é o mito, o que é o dogmatismo, ao puro cristianismo. São aqueles lavradores que, por vezes, se valem de ideologias em nome da religiosidade. São aqueles até louváveis, que têm boa vontade, mas que ainda não perceberam em si mesmos a fonte fecunda da verdade, porque quando se percebe a fonte fecunda da verdade, se educa por contágio, e não tão somente por palavras, como faz aqui a nossa querida Dona Isabel. E assim, o Senhor tomará a vinha desses malvados e a renderá a outros, e que lhe darão os frutos no próprio tempo. Quem serão esses outros? Esses outros, provavelmente, que anunciarão a mensagem do Espírito da Verdade. Esses outros que anunciarão a fonte fecunda, a geratriz da verdade que dissipa as trevas, da verdade que liberta e da verdade que alimenta, porque a verdade é o alimento espiritual que nós geramos de dentro de nós mesmos. E por gerar de dentro de nós, que nós nos alimentamos, como quando tirássemos da seiva para que a semente cresça, floresça, frutifique. E quanto mais frutifica dentro de nós, mais felizes nós somos. Compartilhar os frutos é a alegria da alma. Parábola da figueira em vegetação. Vocês conhecem certamente essas parábolas, não é? Quando os seus ramos já se acham tenros e brotam as folhas, sabei que está próximo o verão. Assim também, quando vós, quando virdes todas essas coisas, sabei que ele, o Filho do Homem, está próximo às portas. Quando os seus ramos se acharem tenros, brotam as folhas, sabeis, o verão se aproxima. Isto na natureza. Do mesmo modo com relação à verdade. Quando virdes todas essas coisas, sabeis que ele, o Filho do Homem, está próximo às portas. Assim como as folhas que brotam já anunciam o verão, os sinais dos tempos já anunciam a vinda do Filho do Homem, já anunciam o advento do Espírito da Verdade. Efetivamente, o Espírito da Verdade já veio, ele veio não mais como um ser encarnado, mas veio como Espírito e já anuncia os novos tempos em que o Espírito há de se sobrepor sobre a matéria, ele há de vencer a matéria e acontecerá então a espiritualização da humanidade. Assim como brotam as folhas, já temos aí vários sinais na natureza e na humanidade para esta fase nova, que será assim de regeneração, aonde cada um poderá então libertar-se por si mesmo,
porque o fará através do conhecimento. Daí a importância da filosofia para que cada um pense por si mesmo. Pensar por si mesmo é se libertar, é ser autônomo, é ser inteiro, é agir por si mesmo e não agir com a cabeça do outro. Quando nós somos autônomos, por isso que nós somos livres. Está lá, Livro dos Espíritos, liberdade de pensamento. E a liberdade de pensamento consiste em pensar por si só. E não pensar com a cabeça do outro, com a cabeça da televisão. A televisão é louvável, não tenho nada contra, viu, gente? Muito bem, então já se anuncia essa nova fase. Né? Jesus já anunciava, então, o advento do Espírito da Verdade. Parábola do joio e do trigo. Esta parábola nos faz lembrar que na natureza o joio e o trigo crescem juntos. Mas Jesus afirma o seguinte, que nós não podemos ceifar o joio com o trigo, porque senão tudo se mistura e a gente acaba arrancando o trigo junto. Nós temos que esperar a hora certa para a ceifa, porque aí arrancaremos o joio e o trigo fica. O que seria o trigo? O alimento espiritual por excelência? O alimento que nutre a alma a partir da manifestação da verdade? O que seria o joio? Durante muitos séculos, nós misturamos a verdade cristã ao joio. Mitos, milagres, sobrenatural, ritos que se fizeram necessários, sem dúvida. Mas nesse processo, houve uma mescla do cristianismo puro e daquilo que o homem concebeu. Então já é tempo, agora, que a figueira já traz as suas folhas, que sabemos que ela é gerada pelo ser metafísico, que é o princípio espiritual, de a verdade se manifestar mais claramente, porque agora aproxima-se o momento de uma religiosidade a ser conhecida através da lógica. Não mais crença, lógica. Não só fé, conhecimento. Não só otimismo, certeza. Não dependência de outro, mas liberdade de construir por si mesmo. Aí sim, teremos a verdadeira libertação, porque cada um será auto-edificador do seu próprio destino e saberá, certamente levará alguns séculos, a dissipar as trevas que existem em si mesmo, no sentido de trazer à luz a própria verdade e vencer a si mesmo. Quando vencermos a nós mesmos, seremos criaturas libertas e não mais tão dependentes. Eu guardo essa certeza que é isso que caracterizará a fase de regeneração em nosso planeta. E por último, temos os trabalhadores da vinha, como o nosso querido professor César Reis comentou ontem, também nós todos em muita sintonia. O que simboliza essa parábola? Aquele que trabalhou todas as horas do dia ganhou o mesmo salário do que aquele que trabalhou a última hora. Isso significa que todos aqueles que trabalham na vinha, todos lavradores, recebem, logicamente, a sua recompensa como um alimento interior. No entanto, para receber esta recompensa, não importa a quantidade de horas, importa a qualidade espiritual que nós imprimimos à nossa tarefa. Às vezes podemos dedicar toda uma vida a uma causa. Se nada sentimos,
a recompensa não será tão grande. Às vezes podemos dedicar alguns meses, alguns anos, mas manifestar a partir da fonte, manifestar a partir dessa essência divinal, se sensibilizar com o gesto realmente de doação, fazer com que a semente cresça por si mesma, que não precise mais ser regada, mas que ela aprenda a crescer, a germinar, a frutificar, a florescer. Porque o lavrador fica feliz quando a semente brota, se torna uma flor gloriosa, perfumada, colorida, enfeitando o jardim existencial. Então, esse que recebe o salário na última hora é aquele que imprimiu toda a qualidade espiritual, porque ele dedicou a sua atividade.